Durante muito tempo, a única forma de controlar a jornada de trabalho dos colaboradores foi o uso dos relógios de ponto. Mas bater o cartão ou colocar a digital para registrar entrada e saída do trabalho já não é mais necessário. Hoje, o processo pode ser substituído pelo controle de ponto digital. Então, a gente tem um controle de ponto digital que vai possibilitar você coletar o ponto através de um smartphone, de um tablet, do computador, de um relógio de ponto tradicional. Então você vai poder coletar esse ponto e gerir isso na nuvem, que a gente chama de algum serviço, né? Então você pode gerir online, fazer indicadores em tempo real de hora extra, banco de horas, quem chegou atrasado. Então você consegue fazer a gestão toda em tempo real da empresa. O Léo é proprietário de uma empresa especializada em tecnologia. Em 2013, buscando levar novos produtos ao mercado, criou um sistema de controle de acesso digital, na época para atender a demanda do controle da jornada das domésticas. Mas pouco tempo depois, percebeu que o produto era muito maior e que poderia atender outros setores. O Tangerino, lá em 2013, eu já tinha uma outra empresa chamada Framework, que é uma empresa de desenvolvimento de software, que a gente trabalhava via por serviço, né? Então uma empresa contratava, a gente fazia um serviço, acabava aquele contrato, a gente fazia outro serviço, e a gente sempre quis trabalhar com produto, que era um produto que poderia entregar aquele mesmo produto para diversas empresas e escalar isso de forma mais consistente, né? De uma equipe menor e poder escalar. Então em 2013 a gente estava bolando algumas ideias e essa ideia veio através de um problema que foi da doméstica legal, do projeto do governo, que toda doméstica tinha que bater ponto. Então a gente pensou em fazer um aplicativo que a doméstica podia bater ponto, lançamos isso no mercado, a gente viu que na verdade poucas empregados assim, estavam usando para esse tipo de doméstica, né? Estavam muito usando para pequenas empresas, médias empresas, baixando o aplicativo e usando. Então a gente viu que aquela necessidade era muito pulsante nessa área e aí começamos a desenvolver o produto. Foi crescendo, a gente fez algumas mentorias, a gente foi ajudado pela Faculdade de Stanford na mentoria do negócio, fomos ajudados também pelo Sebrae, Sebrae Tech, diversas aceleradoras, né, ajudaram a gente nessa modelagem do negócio e desde 2013 a gente está num crescimento bem forte. Capaz de controlar a jornada dos mais diferentes colaboradores, como um assistente de limpeza, barman, vendedor ou um colaborador convencional, o sistema caiu no gosto do mercado. Atualmente é utilizado por mais de 2.500 empresas. Por mês ainda surgem cerca de 200 novas demandas. Para auxiliar e ajudar os clientes a entenderem e fazer o melhor uso do sistema, a aposta é por um atendimento mais próximo e humanizado. A gente procura sempre trabalhar o exercício da empatia para a gente conseguir fazer o entendimento do problema que o cliente tem e a gente, além de solucionar apenas esse problema, a gente trazer soluções mais inovadoras e superar a expectativa do cliente. Porque quando ele sente que os anseios dele estão sendo atendidos, ele sente uma satisfação maior e o entendimento do produto também fica bem mais claro para ele, fazendo com que ele seja um cliente fiel e a credibilidade também seja 100% nesse atendimento. Além do atendimento mais próximo, com o crescimento acelerado, a empresa viu a necessidade de oferecer uma consultoria, principalmente aos novos usuários do sistema. A gente reparou que não era só entregar uma ferramenta, né, para um cliente, porque ele poderia usar da maneira certa ou da maneira errada. Então a gente viu que a gente precisava realmente trazer um serviço, uma consultoria de gestão de pontos, gestão de pessoas, junto com o Tangerino. Então hoje em dia a gente ajuda a pessoa a como gerir melhor o ponto, ver os problemas que ela pode estar na empresa de absenteísmo, presenteísmo, que são indicadores interessantes que a empresa pode usar para poder ver se um funcionário ou não está engajado com a empresa. Então isso tudo foi trazendo mais engajamento das empresas com o Tangerino. E isso possibilita, né, um casamento maior, que a empresa vê valor e ela vê que a empresa não é só um software, é uma ajuda mesmo para ela gerir as pessoas da empresa de uma maneira mais adequada.